Thaís Fábio, eu tô aqui no Malan, na Lagoa da Conceição. Troquei uma ideia bacana com o Rudá e vocês vão curtir Costa Gold. Tudo isso diretamente pro Win Paradise. Rudá, tamo junto, viu? Galera, a gente tá aqui com o Rudá agora. Ele vai contar pra gente o que, que tá vindo de novo. Conta aí, Rudá. Então, rapaziada, sou o Rudá Zaio aí, pra quem não conhece. Rap nacional aí, representando Santa Catarina, Rio de Janeiro e São Paulo, que é da onde eu resido. Tô aí com o projeto aí, um EP com o Derri lá do Rio de Janeiro, que hoje reside em Miami. E tamo aí produzindo aí, vamos fazer uns clipes aí lá com a Máfia da Caneta, rapaziada lá do Ganja Filmes e do RJ. E tamo aí nessa junção aí, conexão São Paulo-Miami. Em breve ele estará de volta aí no Rio de Janeiro, nós vai estar aí lançando esse EP aí com várias participações de peso, Cacife Clandestino, diversas parcerias aí da hora. E é isso aí, tamo juntão aí, logo mais o clipe aí com produção do Máfia da Caneta e Ganja Filmes aí pra vocês. Eu conheço bem a história, nem seus amigos te quer. Os amigos de fé te deixam dormindo de pé. E eu, desde moleque já era louco. Sente que a minha mente sempre foi um aeroporto. Só pera um pouco, vai começar no lugar. Tô pronto pra jogar, resposta de Nog, acelera o jogo. Galera, a gente tá aqui com o Nog. Nog, a gente sabe que o Costa Gold tá tendo um grande destaque, né, nessa nova geração do hip-hop no Brasil. Tu acha que isso vem relacionado com o resgate da música de linha clássica com letras reflexivas? O que eu acho, na real, é o seguinte. Eu acho que tá acontecendo meio que agora no Brasil, assim, na minha visão, né, na minha opinião, um bagulho que aconteceu nos Estados Unidos ali, que foi a Golden Era do rap, que é mais quando as produções, os instrumentais... Com o surgimento dos home studios, eles começam a ganhar mais qualidade. As pessoas começam a ir atrás mais, começa a existir uma autossuficiência na produção das músicas. Então, naturalmente, começa a ganhar mais qualidade, principalmente a questão da música clássica, de samplear a música, tá ligado? E a questão é que isso está eclodindo agora no Brasil. É um bagulho que está tendo mais aceitação, tá ligado? Antes o rap era muito favela, diretamente, assim, que é a mensagem mais bruta, que é de onde nós veio mesmo, porque nós sempre gostou de ouvir esse bagulho, tá ligado? E agora tá ampliando a visão, assim, e muita gente tá conseguindo falar, entender o bagulho pra poder passar a mensagem. Então, o que eu acho essa relação aí que eu acho que tá eclodindo só agora no Brasil, tá ligado? Que já aconteceu esse bagulho no norte da América, ali nos Estados Unidos. E vocês estão aqui nessa ilha mágica, né? Florianópolis, que fomenta bastante essa cultura do hip hop. Conta pra gente como que é essa vibe de estar aqui. Pô, a vibe é muito boa, tá ligado? Eu vou falar um bagulho, eu comecei a conhecer o Brasil por causa do rap, isso é um bagulho que já me surpreende. E Florianópolis era uma ideia meio distante assim na minha cabeça, tá ligado? Então, é um bagulho que o rap me proporcionou, eu sou muito grato ao rap. E quando eu vim aqui, eu senti muita paz, a ilha é muito da hora, tá ligado? Nós tínhamos vindo uma vez já tocar aqui, eu não lembro o nome da casa, mas foi outra vibe, então deu pra perceber que são cenas diferentes, tem um bagulho acontecendo da hora aqui. Já tinha ouvido o El Team, tá ligado? O mano que faz um som também. E o bagulho foi foda, eu gostei pra caralho, curti a vibe. E é isso, certo? Costa Gold dá um salve aí, mano, um salve pra vocês, diretamente da Zona Oeste de São Paulo. Levanta a boca, pedi goiabada.
Real. Salve galera do In Paradise, certo? Satisfação, aqui é o Nog do Costa Gold, Rap Underground, Boom Bap. Confere lá o bagulho, que o bagulho é louco, certo? Satisfação total, é nóis, tamo junto. If me get a chance of a smoke, see me really take that. Kaya flippin' I flow and you with them I got. See I a smoke at the week till me eyes are bleak. And I a no give a fuck.